Boa noite a todos amantes do automobilismo virtual. Aqui quem fala é o Zaca no canal Dicas F1, mas partindo agora para RPM Sports. Vamos continuar a transmissão lá do GP de Imola. É a plataforma do PC na temporada 15, estreando para a principal categoria, o Grid Elite, para esse circuito aí de Emília-Romana, o GP de Emília-Romana, que deu muita emoção hoje na Sprint Race, com o Max Verstappen vencendo o Leclerc. E aí, qual o seu palpite? Vem com a gente, clica ali no link da descrição, vamos lá pro Direto RPM, acompanha essa transmissão. Só tenho a agradecer todo o apoio que vocês deram até agora, e quem clicar nesse link aí, vai voar lá para ao vivo para deixar o like, comentar e dar seu palpite. Quem que vai dar? Ferrari, Red Bull, McLaren? Vamos com a força total aqui com a RPM Sports e o canal Dicas F1. Valeu, galera!